fim dos tempos dados por Jesus a Maria Valtorta. Racionalismo amaldiçoado, o anticristo. 2 de agosto de 1943. Fim dos tempos por Maria Valtorta, dado por Jesus Cristo. Racionalismo amaldiçoado e anticristo. Dia 2 de agosto de 1943. Jesus diz: tenha certeza, quem me tem, tem tudo. Você não está mais com fome e sede, de acordo com minha promessa, porque você acredita em mim. Você não está mais com fome e sede, de acordo com a minha promessa, porque você acredita em mim. Não estou falando da fome e da sede do seu próprio pobre corpo, mas falo da fome e da sede do seu coração, da sua alma, do seu espírito. Só o pensamento de que você me tem perto te conforta, te sustenta, nutre a todos vocês. Não me canso de estar perto de você. Jesus não se cansa de estar perto de seus pobres filhos, que são tão infelizes sem ele. Veja, se algum dia me canso de estar nas igrejas esperando por você, fechado em um pãozinho para tomar forma visível ao seu peso material. Como o tesouro mais doce que eu tenho são as almas que meu pai me deu, você pode duvidar que eu não trato com respeito amoroso o que me foi dado por meu pai. Desci do céu onde fui abençoado na sublime divindade de minha essência, para cumprir este desejo do Pai de salvar a raça humana por ele criada. Circunscrito eu o infinito, em pouca carne abatido eu o poderoso, disfarçado de homem escuro, pobre homem, eu o mestre do universo, em qualquer aldeia acusado eu o imaculado, o puríssimo, de todos os pecados morais e espirituais, como rebelde à autoridade humana, subversão dos povos, violador da lei divina, blasfemador de Deus, tudo passei, tudo fiz para realizar o desejo do Pai. Não, eu não me canso de estar com vocês. Eu estou sempre esperando por cada um de vocês. Quando chegar a sua hora, você ascenderá comigo para a vida eterna, porque ela está reservada para aqueles que acreditam em mim. Eu já lhe disse, como aquele que acredita, realmente acredita, é salvo. Porque a fé traz consigo as outras virtudes e faz com que as virtudes e a lei sejam praticadas. Continua dizendo Jesus: dize ao Pai que peça um sinal para persuadir seus irmãos a certas verdades que não podem ser negadas, que eu lhe dê a mesma resposta dada aos ricos daquele tempo. Se eles não ouvirem Moisés e os profetas, eles não ouvirão nem mesmo um morto ressuscitado. Se eles não ouvem a voz de sua própria consciência inspirada por mim, que grita suas advertências inatacáveis e verdadeiras, se eles sufocam sob a descrença até mesmo aquele resquício de sensibilidade que permanece neles, como você quer que eles ouçam outras coisas? Se eles não abaixam a testa diante da realidade que os atinge e não se lembram, não entendem, não admitem nada, como você quer que acreditem em um sinal? Eles também me negam, mesmo que digam para não me negar. Eles são os instruídos e sufocaram a bela, santa, simples, pura capacidade de crer sob as pedras e tijolos de sua ciência, demasiado encharcada de terra para poder compreender o que não é terra. Ah, Maria, quanta dor tem o seu Jesus. Vejo morrer o que semeei à custa da minha morte. Mas mesmo que eu aparecesse, eles não acreditariam em mim. Acionariam todas as ferramentas da ciência para pesar, listar, analisar a maravilha da minha aparência
espalhariam todos os argumentos de sua cultura, perturbando profetas e santos, para citar o contrário da maneira que mais lhe convier. As razões pelas quais eu, rei e senhor da criação, não posso comparecer. Mesmo agora, como há 20 séculos, as pessoas simples, as crianças, me seguiriam e acreditariam em mim. As pessoas simples, porque têm o mesmo coração, virgem de racionalismos e desconfianças e orgulho de mente, como criancinhas. Não, eu não encontraria, gente, confirmação de ontem. Eu não encontraria em minha igreja aqueles capazes de crer. Por isso que quando Nossa Senhora começou as aparições dela, aconteceu esse fechamento. Por isso que quando Luísa Picarreta estava escrevendo os seus escritos, houve um fechamento. E até hoje ainda está nessa base de racionalismo, de desconfiança e orgulho da mente. Por isso que aquilo que eu falei ontem não é mentira. A igreja estava fechada, a igreja estava atrasada na compreensão da fé, daquilo que Deus estava comunicando, tá vendo? Então Jesus está confirmando, eu sabia que ele ia confirmar e já está confirmando logo cedo hoje de manhã. 4 horas da manhã estou fazendo esse vídeo e ele está confirmando. Então, eu não encontraria em minha igreja aqueles capazes de crer. Ou seja, no grande exército de meus ministros, eu encontraria uma alma que conseguiria manter a mais alta virgindade do Espírito. Ó, Santa Virgindade do Espírito, como você é preciosa. Querida, amada pelo meu coração, que te abençoa e favorece. E ele falou sobre isso hoje. Desde ontem eu estou ouvindo ele falar durante o meu sono, e agora de madrugada sobre essa rebeldia do espírito, né, da alma que não aceita, né, que não aceita crer. E ele fala que está tudo certinho, que ele fica cercando de confirmações, que está tudo certinho. Que eu que estou ouvindo ele, que eu posso ficar tranquila, né, de que ele vai me ajudar em tudo que eu estiver fazendo. Mas só que as pessoas, elas não são simples, como ele pede que eu seja, né? Infelizmente. E eu tenho que ser firme para poder ensinar isso, né? O que Jesus está pedindo, ser o eco que ele precisa ser a porta-voz dele nesse momento. Eu não tenho nenhuma vaidade de poder dizer para vocês que eu estou sendo porta-voz de Deus. Não tenho nem um pouco de vaidade, muito pelo contrário. É muita responsabilidade. Demais. Mas eu estou, né, nesse momento firme nisso. Nesse propósito de ajudar a Jesus e cuidar dos seus interesses, e não tem mais volta, não volta atrás. Ó Santa Virgindade do Espírito, como você é preciosa, querida, amada pelo meu coração, que te abençoa e favorece. Ó Santa Virgindade do Espírito, que conserva a candura do batismo para as almas que te possuem, que conserva o ardor da confirmação para as almas que te preservam, que mantém o alimento da comunhão para as almas que se abandonam a ti, que são matrimônio da alma com o seu Jesus, mestre e amigo, que és sacerdócio que consagras a verdade, que és óleo que purificas na última hora para preparar a entrada na morada que te preparei. Santa Virgindade do Espírito, que és luz para ver, som para compreender, como poucos sabem guardar-te. Então essa é Santa Virgindade do Espírito. É o que Jesus está pedindo para morrer para sua rebeldia de crer, para sua dificuldade de dureza de coração, de crer nas verdades do céu. Olha ao céu, olha para o céu, fica firme no céu, como Jesus pede. Veja minha alma. Poucas são as coisas que eu condeno tão severamente como esta do racionalismo das pessoas, né, que deflora e desconsagra e mata a fé. Digo fé com letra maiúscula para dizer fé a verdadeira, absoluta e real. Eu o condeno, o racionalismo. Ele condena esse racionalismo que você fica duro de coração, firme em propósitos humanos e opiniões dadas por pessoas humanas. Se você fica ali, né, e não eleva o seu espírito, não eleva a sua mente para crer no mais alto, na mais alta revelação dada, né, por Jesus, que abre, que vem trazer esperança para todas as almas, que vem trazer esperança para todos aqueles que precisam, né? Eu o condeno como meu assassino. Tá vendo? Esse racionalismo, eu o condeno como meu assassino, porque é assassino da palavra, assassino da verdade, né? É ele quem me mata nos corações e que preparou e prepara tempos muito tristes para a igreja e para o mundo, tá vendo? Aí é o tempo que nós estamos vivendo. O racionalismo da nossa igreja matou nos corações, muitos corações católicos, e prepara tempos muito tristes para a igreja e para o mundo, que é o que a gente está vivendo hoje.
Isso aqui foi em 1943. Nós estamos em 2022 e nós estamos nesse tempo de confusão tremenda por causa do racionalismo. Amaldiçoei outras coisas, mas ninguém vai amaldiçoar assim. Foi a semente da qual vieram outras doutrinas venenosas, né? As doutrinas venenosas, falsas profecias. Foi o traiçoeiro, o demônio que abriu as portas para o inimigo. O traiçoeiro. Quem foi esse traiçoeiro que abriu as portas para o inimigo? O racionalismo. O racionalismo, né? O racionalista. De fato, abriu as portas para Satanás, realmente, que nunca reinou tanto como desde que o racionalismo reinou. Então, eu falei sobre isso, que o demônio está reinando plenamente, subindo o seu governo na terra, sua ação na terra, justamente aí. Aí está a fonte da verdade. Pronto, final. Aqui está a fonte da luz. Jesus explicando claramente o que eu falei ontem, que eu nem tinha noção do que eu estava falando ontem. Jesus me tomou ontem como oráculo e começou a falar pela minha boca naquela aula, né, 50 das meditações, 55, as meditações iniciantes. E eu fiquei assustada com o que ele estava falando, sem parar, sem parar, sem parar. Eu não queria nem que eu questionasse nada, eu só falava. E foi falando, e agora ele vem confirmar, né, tudo que eu estava falando, tudo que eu estava falando, dificuldade que a igreja teve de entender. Ele estava fazendo coisas e a igreja não estava entendendo, ele estava realizando coisas e a igreja não estava percebendo. A Nossa Senhora teve que descer do céu para poder avisar, para denunciar para a igreja, para mostrar para a igreja as coisas, para pedir, para apelar para as pessoas rezarem, enquanto os padres não estavam rezando, enquanto os padres não estavam pedindo isso, enquanto os papas estavam racionalizando as coisas, né? Difícil. Mas é dito, quando o Filho do Homem vier, não encontrará fé nos corações. Mas é dito, quando o Filho do Homem vier, não encontrará fé nos corações. Portanto, o racionalismo fez bem o seu trabalho. E eu vou fazer o meu. Olha lá. Portanto, o racionalismo faz o seu trabalho e eu vou fazer o meu. Bem-aventurados aqueles que, ao fecharem as portas ao pecado e às paixões, que a Nossa Senhora pede para a gente fechar as portas ao pecado e às paixões nas suas aparições, né, fazendo penitência, jejum, sabem fechar as portas do templo secreto diante da ciência que nega e vêm sozinhos com um único que é tudo até o fim. Então, graças a Deus que ela veio, a nossa mãe do céu veio aparecer neste mundo, conforme ele disse através da minha boca ontem, para poder nos ajudar, apelar por nós, para nós um voluntarismo de rezarmos uns pelos outros e de nos protegermos contra o maligno, né? Em verdade, eu vos digo que levarei de coração o infeliz que cometeu um crime humano e se arrependeu dele, desde que sempre tenha admitido que posso fazer tudo. Mas terei a cara de um juiz para aqueles que, com base em uma ciência humana doutrinária, nossa, forte isso aqui, negam o sobrenatural nas manifestações que o Pai gostaria que eu desse. Tá vendo? Negam as aparições de Nossa Senhora, negam os avisos de Nossa Senhora de Fátima, né? Fecham os ouvidos para avisar a gente das coisas, né? Cuidado, gente. Ele falou assim: eu sempre, lá, salvarei todos aqueles que me colocam no devido lugar, que eu sou juiz, né? O misericordioso, o bondoso, aquele que me colocar no devido lugar, eu vou salvar. Mas aquele que vinga julgar, né? Mas eu teria a cara de um juiz muito terrível para aqueles que, com base numa ciência humana doutrinária ridícula, negam o sobrenatural das manifestações que o Pai gostaria que eu desse. Um surdo nato não pode ouvir, não é? Alguém com tímpanos quebrados por lesão não pode ouvir, pode? Só eu poderia restaurar sua audição com o toque de minhas mãos. Mas como dar ouvidos a um espírito surdo se esse espírito não se deixa tocar por mim? Em relação às perguntas do Pai sobre o anticristo, o antagonista final, deixemos o horror envolto em sombra de mistério. Você não precisa saber certas coisas, basta ser bom. Dê sua bondade antes do momento, com o propósito de encurtar a duração do reinado monstruoso sobre a raça de Adão. Quanto ao tempo, 1.000, 2.000, 3.000, são formas de dar uma referência à sua mentalidade circunscrita. Tão cruel é a soberania bestial deste filho do demônio, né? O anticristo. Filho, para não ser carnal,
mas da vontade de uma alma que atingiu o ápice e a profundidade da identificação com o seu pai, Satanás. Que cada minuto será um dia, que cada dia será um ano, que cada ano será um século para viver essa hora. Grindos, Pátria. Mas em relação a Deus, cada século é um milésimo de segundo, pois a eternidade é um ser de tempo cuja extensão não tem limite. Tão imenso é esse horror que é a escuridão da noite. Mais escura será a luz do sol do meio-dia em comparação para os filhos dos homens imersos em Deus. Tá vendo? Então, se você está imerso em Deus, na vontade divina, você é um sol divino. Então, mesmo que nesse momento de horror você esteja na terra, a escuridão da noite mais escura esteja acontecendo, para você vai ser um sol do meio-dia se você estiver unido a Deus, imerso em Deus. Muito importante isso, né? Seu nome poderia ser chamado negação, demônio, né? O anticristo. Pois ele negará a Deus. Ele negará a vida, né? Que Deus mantenha essa vida na terra. Ele negará tudo, tudo, tudo que se refere a Deus. Você acha que está aí? Oh, pobres coisas. Como um murmúrio distante de trovão é o que você experimenta ainda. Então será uma explosão de relâmpago acima de sua cabeça. Então vai ser muito grande a manifestação do demônio, né? Do anticristo. Vai ser muito feia, muito horrível. Então ele falou que ainda não está por aqui, né? Em 1943 ele disse. Quanto ao tempo dele aparecer, ia ser 1.000, 2.000, 43, 1.000, 2.000, 3.000. Ele não quer, né, que a gente tenha preocupação com isso. Ele quer que você se experimente a ele profundamente nessa santidade divina que nós estamos buscando, né? Então vamos lá. Seja bom, minha misericórdia está sobre vocês. Então ele reaparece com uma veste de sangue. Aquele que se esforçou para se tornar o licor da vida para nós. Ele está muito triste. Ele me diz apenas duas palavras: eu sofro muito. Muito. Mas ele me diz apenas movendo os lábios. Não é como as outras vezes que eu vejo triste ou sorridente, mas sempre com a boca fechada. Mesmo que sua palavra atinja meu espírito, agora ele mexe os lábios e diz: eu sofro tanto. E o sotaque é tão triste, tão caído, que me atinge como uma espada. Do que meu Jesus está sofrendo, especialmente esta noite? Quem é e o faz chorar assim? Fazendo-o sangrar e chorar, o que posso fazer para fazê-lo sorrir? Entendo que é uma falta muito grave, mas não sei quem e onde cometeu esta noite. E não entendo mais nada. Hoje pude rezar pouco, tomado pelos deveres da hospitalidade, mas a caridade para com os peregrinos é sempre oração, não é? Então, eu não acho que ele sofra por causa de mim, e isso me mantém calma. Amém. Fiat.